Salve, salve, meus queridos. Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, hoje estamos aqui em busca das skins do sorteio mensal do mês que vem. Pra quem não sabe, todos os meses tem sorteio aqui no canal top. No caso, tem sorteios diários todos os dias, né? Que é pra quem depositou no dia. E um sorteio mensal pra quem depositou o mês inteiro. Neste mês de outubro, estamos sorteando uma Alp Prince, uma AK Bloodsport, mais 10 facas Slaughter no valor aproximado de 70 mil reais. Um pouco mais, um pouco menos, naquele jeitão. E no mês de novembro, uma M4A4 HAL, uma M4A1S Welcome to the Jungle e mais 10 facas autotrônicas. Inclusive, todas as facas autotrônicas que tem no CS. Pra quem não sabe, pra participar do sorteio mensal, basta depositar aqui no CSGONET usando o cupom SONHO. E hoje, a gente vai em busca dessa M4A1S Welcome to the Jungle. Por quê? Porque eu já peguei a HAL, eu já tenho a HAL aqui no meu inventário, ó. É essa daqui, M4A4 HAL, com FNX dourado e o Fer dourado também. Não vende na Steam porque ela é muito cara, na Steam é limite 10 mil reais, sabe? M4 é muito mais que isso. E eu também já ganhei a Butterfly Autotrônica. Inclusive, foi o último vídeo que saiu aí no canal, ganhando esta Butterfly Autotrônica de R$9.646. Então já tem a Butterfly, já tem a HAL. Agora a gente tem que ir em busca de todas as outras autotrônicas, mas vamos começar em busca da Welcome to the Jungle. $822 M4A1S Welcome to the Jungle. E hoje os inscritos falaram que 1% tá pagando, a gente vai ver se é verdade. E fé em Deus, né, mano? E fé em Deus. Agora basta orar. Ai, meu Deus do céu. Paga. Paga. Paga, por favor. Essa daqui é pra vocês. Naquele jeitão. Não deu nem pra ver a animação. Já pagou. Então já está garantida aqui a M4A1S Welcome to the Jungle. Quantos tiros a gente deu? Foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. $285, considerando o bônus do cupom sonho, um pouco menos que isso, mas ganhamos uma M4A1S Welcome to the Jungle de 822. Mano, será que com esse saldo eu vou conseguir ganhar todas as autotrônicas? Que ainda tem Karambit M9. É, não vai dar não. Bora. Ai, meu Deus do céu. Ah! Vamos. Por favor, paga. Nossa, essa daqui já é um... Vamos! Acabou. Aqui acabou. Ganhamos a M4A1S Welcome to the Jungle e a Karambit Autotrônica. É hoje. É hoje. Nós vai pegar todas as autotrônicas com esse saldo, irmão. Confia. Vamos, nós vai tentar, né? Ganhar talvez não, mas nós vai tentar. Vamos. Bora. Bora. Se pagar antes dos $1.000... Se pagar antes dos $1.000, nós tá muito na good. Paga. Se pagar antes dos $1.000... Nós tá muito na good. Eu não sei se... Calmou, calmou. Vamos relaxar o coração um pouco. Vamos aceitar aqui. Acabou de chegar alguma parada. Deve ter sido... Aí. M4A1S Welcome to the Jungle. R$5.609. Vai ser de um de vocês. Bora. Ai, paga. Por favor. Só mais ela. Vamos! Chama, clã! Oh. Ai, que good, mano. Que good, mano. E aí, guys, já vamos em busca de mais faca ou vamos deixar para um próximo vídeo? Porque senão a gente vai pegar tudo aqui e acabou. Não vai mais ter conteúdinho. Não? Mais uma agora? Mais uma agora? Então vamos tentar mais uma agora. 10 doll, vamos na fé. Nós tem 90 tiros para ela vir. Mas mesmo se não vier, a gente já tá muito na good. Mas vamos querer que venha, né? Vamos querer que venha. Se não vier também, não tem importância. Se não vier, não tem importância. Fazer o quê, né? Paga! Puta que pariu! Puta, eu não queria falar palavrão, mas não deu, não deu, não deu, não deu, não deu, não segurei! Não segurei! Vamos! Caralho!
na flipizada, eu vou pegar a marra top. Tem umas aqui de 300. Vou na de 440 dólar mesmo. Tô nem vendo. A gente tem 60 tiros pra pagar ela. 60 tiros! A gente vai pegar todas as facas autotrônicas em um vídeo. Vai ser uma das paradas mais insanas que vocês já viram na vida, irmão. Ah! Ai, CS Gonete, eu te amo, caralho! Vamos, porra! Vamos! Paga! Paga! Vamos! Só se quiser. Só se quiser também. Não tem necessidade de ganhar todas no mesmo... Mas vamos! Vamos! Eu vou até baixar. Pagou, caralho! Vamos, clã! Vamos, clã! Ai, tá faltando qual? Eu já nem sei mais. Se eu conseguir pegar todas essas facas com esse saldo aqui, eu vou passar a quantidade de faca do sorteio do mês que vem. Não vai ser 10, não. Vai ser 12, 13, 14, que se foda. Eu tô maluco. 6 dólares não pega. Vamos. Paga. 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 Vamos. Vamos na good. No safe. No safe. Isso. Já vamos pra outra. Qual que ainda não veio? Shadow. A mais topada que tiver. Eu vou aumentar a quantidade de autotrônica nesse sorteio. Não tô nem vendo. Eu não tô nem vendo. Eu vou aumentar a quantidade de faca desse sorteio. Bora. Bora. Isso aqui é CS Gonete, irmão. Tem que respeitar a porra. Vamos. Falta o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais a Butterfly, 9. Tá faltando a Bowie. 5 doll na Bowie também. E, guys... não tá... Paga. Paga! Batemos a meta. 5.523. A gente começou com 2.300. 3.223 de profit. Mas agora a gente tem 150 dólares, todas as facas que a gente conseguir a mais, vai tudo entrar no sorteio. Tudo que a gente conseguir a mais que esse saldo. Não precisa ser a mais topada e não precisa ser a mais barata. Vamos num meio termo, flipizada. Flipizada, que vocês já vão ficar felizes, né? Eu podia pagar mais uma, hein? Quem aí falou que 1% tava pagando muito, hein? Você é um deus. Tá pagando pra caralho. Paga! Mais uma pro sorteio. Não tô nem vendo. Já são 11 facas pro sorteio. 11. Vamos querer. Huntsman. Tá. Ai, achei que ia pagar. Tá. É. Tá bom. Tá ótimo pra caralho, irmão. Se ela não vier, eu vou ficar meio boladão. Tá bom que a gente vai conseguir ela de um jeito ou de outro. A gente vai conseguir ela, mas... Ai, paga, por favor, velho. Ai. Ai, por favor! Caralho, clã, a gente deu muita sorte. A gente ganhou um monte em sequência, velho. Agora tá taxando. Por favor. Ai, eu tenho fé. Tá vendo? Profit não se vende. Mas foi bom pra caralho. Foi bom. Vende a flip. Não. Depois não é pega carambit. Tá safe pra caralho. Depois não é pega carambit. Tá de boa. Vão ser 11 facas. Depois eu ainda vou pegar essa carambit autotrônica. Vão ser 11 facas autotrônicas. A flip vai repetir, ok? Vão ser duas flips.
E a Karambit depois a gente busca, que tá bem safe. Então, 11 facas autotrônicas, sendo duas flips e todas as outras autotrônicas. É a M4A1S Welcome to the Jungle e a M4A4 HAL. Sorteio do mês de novembro pra quem depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Tá, clã, então agora a gente vai esperar, a gente vai solicitar essas facas aqui, tudo certinho, tudo bonitinho. Só que eu quero mostrar pra vocês a M4A1S Welcome to the Jungle, que já está na conta. Tá lá, M4A1S Welcome to the Jungle. Tá lá, então vai ser a M4A1S Welcome to the Jungle, a M4A4 HAL. Então vai ser a M4A4 HAL, a M4A1S Welcome to the Jungle e todas as 10 autotrônicas, mais uma flip de bônus.